E se a cadeira onde você está sentado tivesse uma forma de consciência? Se cada átomo do universo estivesse de algum modo ciente de sua existência? Parece absurdo, mas há uma teoria que propõe exatamente isso: o panpsiquismo. Hoje, vamos mergulhar em uma das ideias mais ousadas da filosofia, a de que tudo tem mente. Antes de entender o panpsiquismo, precisamos encarar uma questão quase impossível. O que é consciência? É a voz na sua cabeça? O que te faz perceber o mundo? Ou algo mais profundo, uma propriedade fundamental da realidade? O panpsiquismo sugere que a consciência não surgiu, ela sempre existiu. A ideia de uma consciência universal não é nova. Tales de Mileto, um dos primeiros filósofos gregos, acreditava que os ímãs tinham alma, afinal, podiam mover o ferro. Durante séculos, pensadores como Girolamo Cardano e Leibniz defenderam que a mente não é exclusiva do humano. É o tecido invisível que conecta todas as coisas. Mas o cristianismo e o materialismo moderno deixaram o panpsiquismo de lado, rotulando-o como misticismo. Só que a física quântica e a neurociência voltaram a abrir a porta, e a pergunta voltou a ecoar: será que a matéria sente? Para os defensores do panpsiquismo, cada partícula do universo carrega um tipo de consciência, mesmo que mínima. Assim como uma colmeia é formada por abelhas individuais, a mente humana seria o resultado da junção de infinitas pequenas mentes. A diferença é apenas de grau, não de essência. Nós temos uma mente complexa. Uma pedra teria uma consciência rudimentar. Tudo vibra, tudo percebe, em níveis diferentes. O principal rival do panpsiquismo é o emergentismo. A ideia de que a consciência emerge de sistemas complexos, como o cérebro humano. Para os emergentistas, neurônios e átomos individuais não pensam, mas juntos criam algo novo. Já o panpsiquismo responde: nada pode surgir do nada. Se a consciência aparece, é porque ela já estava de alguma forma presente. Então, o que é mais plausível? Que a mente seja uma propriedade emergente da matéria, ou que a matéria sempre tenha sido mente? Agora pense: se toda a natureza é consciente, o que significa derrubar uma árvore? O que representa poluir o oceano, se o oceano sente, de alguma forma? Essa é a ponte entre o panpsiquismo e a sustentabilidade. Quando vemos o planeta como um ser consciente, deixamos de enxergá-lo como um recurso e passamos a tratá-lo como uma relação. A floresta não é apenas oxigênio, é memória, história, comunicação entre espécies, uma mente viva e antiga. Talvez a consciência não tenha surgido com a vida. Talvez a vida seja a forma como a consciência se manifesta. Do átomo à galáxia, tudo vibra, tudo interage e talvez tudo pense. E se for assim, o universo não é um lugar onde a consciência apareceu, é a própria consciência, sonhando com formas. Deixe nos comentários. Você acha que o universo pensa? E se tudo ao nosso redor tiver mente? Como isso muda o modo como vivemos?